o Deg. Gente, peraí, deixa eu tampar aqui que eu ainda não risquei. Olha quem chegou. Vocês têm noção que hoje, além de ser aniversário da minha bênção que Deus deu na minha vida, que é meu filho, chegou a minha placa do YouTube de 100 mil. Cara, eu tô sem coragem de abrir a placa. O vídeo hoje vai ser o vídeo inteiro eu carregando a minha placa do YouTube pra tudo que é lado que eu for e falando pra todo mundo: chegou a minha placa do YouTube! Vai ser isso. Agora, hoje o dia é especial dele, mas ele vai dividir a cena com a minha placa do YouTube, infelizmente. Porque não tem o que fazer. Chegou, tá chegando, chegado. Entendeu? Aí a gente vai levar ele agora, vai cortar o cabelo. Ficar mais gata ainda. Depois o que nós vamos fazer, filho? No camelô. No camelô. Comprar as roupinhas que ele quer lá, os bagulhinhos que ele quer, as breguedetes. Que ele quer, E aí depois nós vamos buscar o amigo dele. E daí nós vamos pra casa, e nós vamos fazer pizza, nós vamos... E aí eles vão fumar narguilha, porque eu não gosto dessas coisas. Gosto de remédio de Deg. E é isso aí, tá feliz com a mamãe? Pra caralho. Tá feliz com o teu aniversário, mãe? Não muito, mas pelo menos. Nossa, eu vi um tapão na mão que eu acho que ele não tá feliz, não, ele tá com raiva. Mas tá bom, acompanha o vídeo aí que hoje vai ser pancado. O cabelo tá certo? Que vocês me gravam com o cabelo todo errado. Gente, olha só, ó, presta atenção, eu vou pagar gasolina e vou mostrar minha máquina. Vou até abrir mais a janela. Hoje ninguém me aguenta. Moço, olha só, moço. Chegou minha placa do YouTube, moço. Deu a placa de 100 mil do YouTube hoje. Parabéns, moço. Obrigada, viu? Eu vou ganhar pra vista do mundo. Eu sei que não é fácil conseguir. Não é fácil, viu? Parabéns mesmo. Aí, ó. Ai, hoje eu tô muito feliz. É bagunça. Bagunça? É, bagunça. Zoeira. É isso que eu vou querer. Diversão. Obrigada. Ninguém vai me aguentar hoje. Ninguém vai me aguentar hoje. Vou berrar pra todo mundo que eu chego na minha placa. Só que eu não vou dirigir com ela aqui que eu não tô com o meu carro, né? É verdade. Bater meu carro a gente até bate, mas o carro dos outros não dá. É, tem esse ponto. Bater o carro da gente a gente bate, o Fusca é de ferro, não tem problema. Agora bater o carro dos outros não dá, né? Tem que ter cuidado. Prudência, prudência, né, Antônio? Vamos botar o cinto? Não, não precisa de cinto. Eu bati 100 mil inscritos, se eu tô com 121, eu tenho uma placa do YouTube. A Red Bull podia me patrocinar, é querer demais? É querer demais. É, né? Já tô me achando, né? Tá. Ah, mas eu tenho uma placa do YouTube. Pega minha placa, filho. Tá pega certo, vamos tem que se achar. Não, pega minha placa, eu vou. Oh, sem a placa, sem não. A placa. Sem a placa. Oh, fecha os vidros esse? Fecha. Se segura. Ah. Sem a placa hoje, hoje é sem. Jetando Jack é foda, hein? Hoje é sem a placa. Fechou o teu lá também? Sim, vamos ver. Fechou. Eu tô toda escabelada, né? Tá. Eu tô cheio de cabelo. Ah, eu tenho que levar essa calça aqui pra tentar trocar lá. Porque o cara me vendeu uma calça que eu vesti e ela rasgou. Tu lembra, né, que é? Ah, sim, eu vou lembrar. Ah, com uma placa do YouTube ele vai querer, né? Que isso? Que isso? Tá bom. Tomou um remedinho hoje? Tomou o cabelo. Ó, hoje eu tô misturando remédio com... energético, não é com Deg. Deg é só mais tarde do aniversário do Anthony. Tá, aí nós vamos comprar meu brinco novo. Vamos. Vai doer pra colocar o brinco aqui de volta ou não? Eu tenho uma placa de YouTube. Ah, me responda. Vai doer pra colocar o brinco de volta? Vai, né? Só um pouquinho. Filho, eu tenho uma placa do YouTube. Eu tenho. Oh, meu Deus do céu, você atropelado. Atropele, Matheus, é views. Ah, é views, é vai views. Então. Tu quer com a placa? Bota a placa bem no meio aqui da rua pra ver. Não, não é. Deixa escapar. Nossa, aqui, dá muita views, né? É, vai, caraca. Vai. Ei, é sério? Não. Deixa no meio da roupa ver o que acontece. Não. É sério, vai dar muita vez. Não. Vai, né? O vídeo vai bater mais de um milhão, né? Um milhão de acesso. Nossa, vai explodir o vídeo. Atropelaram minha placa do YouTube. Nossa. Pensa na thumb. No... Nossa, tu vai receber mais uma placa de... idiotas, nossa, né? Vai receber a placa de 1 milhão. É, mano. Nossa, eu pensava bem. Trocar uma placa de 1 milhão por 100. Fazer a polícia levar minha placa do YouTube. Já pensou aí, ó, faz uma thumb aqui, ó. Polícia levou minha placa. Polícia levou minha placa. Não, já faz te dá um print, né? Tá feita a thumb. Tá, onde é que é a loja? Ô, será que você não faz uma placa? Levando a placa. Levando minha placa? Não, tá aí, vai filmar. É desacato, né? Vai filmar, vai ver. Não, tá pondo nas orelhas. É desacato, ela tá zoando com ele, né? É.
Ele pode entender como desacato, deu, tamo nas pregas, né? Tamo nas pregas, exatamente. Você pergunta pra ele, você pode... Aí realmente ele confisca a minha placa do YouTube, daí eu fico... Daí vai realmente embora. Eu não cheguei nem a abrir, ela vai embora. Ou leva tu, né? Deixa a placa. Tá, meu filho, vamos ver onde é que você quer ir. Primeiro, galera, sabe onde tem brinco? Brinco. Sei, tem claro, lugar. Eu trabalho aqui, eu vivo aqui dentro. É óbvio que eu sei aquela, onde. É, eu ajudo, como é que tá escrito na camisa? Tá escrito ajuda, ajuda, te ajudo. Boca aberta. Tudo errado. Tudo errado. E agora? Tá, a primeira coisa que é um brinco. Um brinco, vamos botar um brinco. Ah, e eu tô sem placa, eu tô sem máscara, ninguém nem me chama, né? Eu também tô. Então bota a placa, é que eu tô com a minha placa. Bota a máscara antes que a segurança venha reinar. Bota a máscara. E ele me expulsa com a placa do YouTube. Aham, uhum. Isso. Fui expulsa do camelô com a minha placa do YouTube. Você pensou? Tem um cortamento legal ali. Eu vi. Bom, galera, vamos dar um rolê com esse ser humano. Vamos achar as coisas que ele quer comprar. E aqui, a minha companheira tá aqui, ó. Tem que andar assim, mostrando que é o YouTube. Olha essa. Se acontecer alguma coisa... Eu mostro pra vocês. Você foi preso ainda hoje ou eu mostro pra vocês? Eu mostro pra vocês. Matheus, fica com o celular na mão. Qualquer coisa, você liga e começa a gravar. Ih, tá eu tô tirando o tênis do menino ali. Meu Deus, que isso. Tá, tchau. Tchau. Espera daqui a pouco. Tudo errado. Que isso? Você já fez o começo do vídeo já? Jana, eu tenho uma placa do YouTube. Eu tô passando vergonha porque eu tenho uma placa do YouTube. Agora eu vou comer pastel com minha placa do YouTube. E a dieta, onde é que fica? Na zona. Ah, se vira perigo, cabeça. Não, eu vou fazer já dieta é sexta, receber já. Na minha placa do YouTube. Mas sim. Tudo é motivo para não fazer dieta. Tudo é motivo. Querida. Tô vendo. Não, calma. Tem que pegar uma cadeira aí pra ela aceitar. Calma. Querida, você está bem acomodada? Você... Não, né? Vou botar aqui. Ela tá com fome também. Tá bem acomodada, querida? O que você vai comer? Você quer um pastelzinho também? Tem um golinho de coca? Serve um golinho de coca pra minha plaquinha, por favor? A cara dele... Vergonha ali no aniversário dele. Ô, Matheus, eu tô realmente misturando a faixa preta. Tá mesmo? Serve um golinho de coca pra minha placa, meu Deus. Você tá ficando louco, meu. Ó a propaganda, ó a propaganda. Não, vai que a Coca-Cola me patrocina. Deixa. Então, ela tem que patrocinar pra poder aparecer. Não, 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 não. Nós é um canal humilde. Nós mostra um golinho, né? Todo mundo tá olhando. Não, eu compro. O tiozinho olhando. Eu compro um presente pra ela e ela caga pra mim. Eu comprei um presente. Vamos colocar um All-Star na placa? Olha isso. Eu comprei um presente pra ela e ela vai lá e caga. O caderno. Nossa. Olha lá, todo mundo olhando. O que ela tá fazendo? Olha ele, olha ele. Tcharam. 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 Placa de YouTube de All-Star. E tomando Coca-Cola. É, você é louca. Eu falei que vai ser insano hoje. Insano, né? A Jana de 100 minha mil. Minha parceira. Pá! Agora eu não ando mais sozinho. Agora eu excluí o Matheus da minha vida. Tchau, então. Tô indo embora, então. Tchau, vamos daí. Não, não. Vou ver com a câmera, que eu sou a câmera. É nóis, ó. É nóis. Agora eu quero ver a placa gravar isso. Não, tá, galera, pra... parando um pouco da loucura, quero agradecer a todos vocês, porque eu não estaria fazendo tanta zoeira e tão feliz com essa placa do YouTube se não fosse por vocês. Ela fingindo que é normal. Uhum. Ô, Matheus, eu tô tentando fazer um negócio sério aqui pra terminar meu vídeo. Você viu como ela tenta ser sério, não consegue? Galera, entendi. Vocês são foda. Se não fosse por vocês, eu não teria essa placa. Então ela é dedicada a vocês, por isso que hoje eu não vou mostrar ela. Eu vou andar com ela o dia inteiro fechada, só vou abrir amanhã em outro vídeo que eu vou fazer, especial. E ainda que vai ser a minha festa de 100k no Fusca Rosa. Amanhã. Eu vou tentar me aguentar até amanhã. Só que eu vou ter que chegar em casa e ter que esconder, porque o Jonathan vai querer abrir ela, já. Ixi, nossa, todo mundo vai querer abrir todo ela. Todo mundo vai querer abrir. Eu vou esconder ela quando eu chegar em casa. E aí amanhã eu abro pra vocês um vídeo e vai ser muito top. Vou achar um lugar muito insano pra fazer umas fotos e fazer o nosso vídeo. Gente, a gente tirou uma pastelaria. Tem pastel de pombo. Tem mais pombo na pastelaria do que outra coisa. Mas, é nóis, valeu.